Olá, amigos do canal Questione-se, tudo bem? Espero que esse fim de semana esteja sendo ótimo para todos vocês. Nesse vídeo eu quero falar sobre um objeto voador não identificado, foi assim chamado, pelos Estados Unidos da América. Mas calma lá, não estamos falando aqui de ET não, tá? Nós estamos falando de não sabem de quem é. Bom, muitos estão chutando que este objeto seja de quem? Da China, isso mesmo, gente. Lembrando que eles espalharam, agora sabemos que eles espalharam vários balões espiões por aí. E agora os Estados Unidos anunciou que derrubaram esse objeto não identificado que estava no Alasca. Isso mesmo. Veja, existe nos bastidores já há um bom tempo e está se intensificando agora. O quê? Uma guerra de inteligência, pessoal. Não é à toa que esses balões chineses estavam nos Estados Unidos, estão na América Latina, né, em vários lugares, teve até no Canadá, porque estão fazendo um grande mapeamento para ações futuras. Isso é o que muitos especialistas estão acreditando, tá certo? Mas ó, quero te mostrar na tela aqui, vou te mostrar a fala do comandante lá, do Pentágono falando, e um pouquinho mais nesse vídeo que tá muito importante, fica até o final. Agora, eu tenho um recado aqui importante para você, que você vai se surpreender. Olha só, pessoal, quem é que veio para dar um recadinho importantíssimo para vocês? Olá, pessoal, prazer, meu nome é Simone. Estou aqui invadindo o canal Questione-se para fazer um convite muito especial para vocês. Juntamente com o Renato, nós estamos iniciando um novo projeto, um canal chamado Exploradores da Mente. E hoje queremos convidá-los a participar conosco lá. Queremos que esse projeto cresça juntamente com vocês. Então, quem puder entrar lá no canal, se inscrever, né, fazer um comentário, vai ajudar demais. É isso aí, convite tá feito e o link você encontra onde? Aqui na descrição do vídeo, pessoal. Só clicar no link, entra lá, se inscreve rapidinho e não custa nada, viu? Fechou. Vamos pro vídeo. Bom, meus amigos, como eu dizia no início desse vídeo, na introdução, os Estados Unidos, eles derrubaram um objeto voador não identificado. O comandante lá das Forças Armadas americanas, ele fez um pronunciamento e eu quero que você assista comigo aqui. Preste atenção, ó. Vamos lá? Leia atentamente, tá legendado, né? Vídeo lá do Metrópolis compartilhou. Tá legendado. Veja só o que eles divulgaram. At the direction of the President of the United States, fighter aircraft assigned to U.S. Northern Command successfully took down a high-altitude airborne object off the northern coast of Alaska. We're calling this an object because that's the best description we have right now. We do not know who owns it, whether it's state-owned or corporate-owned or privately-owned. We just don't know. So I want to stress again, we don't know what entity owns this object. There's no indication that it's from a nation or an institution or an individual. We just don't know. It was detected yesterday, and then again, NORAD sent up aircraft to observe it, see what it was, and then the decision was made to take it down. The object was about the size of a small car, so not similar in size or shape to the high-altitude surveillance balloon that was taken down off the coast of South Carolina on February 4. And we don't understand the full purpose. We don't have any information that would confirm a stated purpose for this object. We do expect to be able to recover the debris since it fell not only within our territorial space, but on what we believe is frozen water. So a recovery effort will be made. We're able to get some fighter aircraft up and around it before the order to shoot it down. And the pilot's assessment was that this was not manned. There's a whole lot of procedures that have to be followed before it would escalate to something like this. Okay, well, this was an object, right? So it wasn't an aircraft, per se. On your broad and deep experience, who do you think might own or have flown this thing in the air? I have no idea. Você vê a pergunta do repórter ali, né? Pro representante aqui. Sam Pischer, não sei. Olha só, na sua ampla experiência, né? O que você acha e tal? É de alguém? Quem que é? Não sei. Então é um objeto, né? Segundo ele disse aqui, talvez, não sei se você conseguiu ler a legenda, que eles detectaram sobre o Alasca. E aí,
foram enviados aeronaves até lá, os caças. Os caças rodearam ali o objeto, verificaram que era não tripulado, então objeto não tripulado, que estava lá voando, e então, logo depois, veio a ordem para derrubar. A quem pertence? De quem é esse objeto? Porque logo o mundo pensou, bom, pode ser da China, por causa dos balões. Só que ele fala, o objeto era do tamanho de um carro pequeno, mas não da forma dele, e não era da forma de um balão, né? Do balão espião chinês. Que objeto era esse? Lógico que a mente de muitas pessoas vai longe e também atrela. Bom, os Estados Unidos derrubou aí um objeto extraterrestre, né? Estão cogitando também a hipótese. De onde é? Eu, vendo isso tudo acontecer recentemente, nessa grande batalha de inteligência, eu apostaria nessa situação aqui, que é algo bem aqui da Terra e talvez seja lá realmente da China, ou pode ser até um objeto russo, quem sabe. Né? Agora, tecnologias existem que nós desconhecemos? É óbvio, pessoal. É óbvio. Né? Aí podemos entrar em teorias de aeronaves antigravitacionais, etc. Que vem teorias que os Estados Unidos teria essa tecnologia. Se os Estados Unidos têm, pode ser que outra nação tenha, né? E etc. Então a gente pode questionar tudo. Agora, ele disse que o objeto ainda não foi recuperado, foi derrubado, mas ainda não foi recuperado, caiu em águas geladas também, etc. Vamos buscar trazer. Agora, será que vão revelar para o público o que é realmente esse objeto assim que pegar ele? Talvez nunca saberemos, né? Agora eu quero partir aqui para uma outra questão, né? Nós falamos num vídeo recente sobre essas luzes verdes que foram vistas lá no Havaí, né? Vocês lembram? Ó? Lasers verdes disparados no Havaí por um satélite chinês ocorreram na mesma área que uma atividade imobiliária chinesa em comum está acontecendo. Então, esses lasers também aqui levantou a questão. Então veja, olha as questões de inteligência como estão ocorrendo, né? Como que estão ocorrendo essa batalha de inteligência nos bastidores e que o público pouco sabe. Sabe apenas o que vê, né? O que ficou nítido para todos, que foi o balão espião, agora o laser, aí tem esse objeto. E o que nós não estamos vendo, né? Eis a questão. Então informa aqui, ó, o satélite altímetro chinês, o ICESat-2, disparou rajadas de laser verde sobre Mauna Kea, que é no Havaí, em 28 de janeiro de 2023. Ó. Essa operação militar chinesa ocorreu simultaneamente com a chegada de um balão chinês que entrou no espaço aéreo dos Estados Unidos sobre as Ilhas Aleutas, no Alasca. Olha aí o Alasca de novo. Também em 28 de janeiro de 2023. Depois de ter permissão para sobrevoar todo o continente americano, né? Aí, incluindo instalações militares sensíveis, o balão espião chinês foi finalmente abatido na costa da Carolina do Sul em 4 de fevereiro de 2023. Nas últimas 24 horas, um objeto de alta altitude, presumivelmente outro balão espião chinês, foi abatido sobre Alasca, né? O que os Estados Unidos agora, vocês viram ali, tá dizendo, não, veja bem, não era um balão, não sei o que lá. Era um objeto, talvez, espião chinês também. Tudo o que foi dito acima indica uma atividade militar chinesa coordenada contra os Estados Unidos, que pode ter elementos associados ainda não amplamente conhecidos. As rajadas de laser verde sobre Mauna Kea, na Ilha Grande do Havaí, o ponto mais alto das Ilhas Havaianas, ocorreram na mesma área que atividades imobiliárias chinesas incomuns, relatadas em 1 de outubro de 2022, estão acontecendo. Segundo informações provenientes do Partido Comunista Chinês, Tao Huang é filho de um general do Exército Popular de Libertação Chinês, né? Que recebeu treinamento especial em seu Estado-Maior e no Departamento Internacional do Comitê Central do Partido Comunista da China. Ou seja, uma pessoa importante. Tao Huang e sua esposa Yin Nog Tang, que se casaram em Nova York, apareceram publicamente pela primeira vez por volta de 2008, em uma sessão indiscutivelmente pró-China de Fuxing, Nova York, que patrocina eventos com o cônsul-geral do Consulado da República Popular da China em Nova York. Tao Huang parece ter sido gerente imobiliário da Apple Wealth Realty, de propriedade e operação chinesa. De acordo com os registros do condado no Havaí, em 8 de agosto de 2017, Yin Nog Tang, como beneficiário, comprou a 15.2055
é uma propriedade, né, na Governor Beach, no Havaí, uma propriedade de 14 acres, designada como agrícola. Olha aí o que está acontecendo. Na costa leste da Ilha Grande do Havaí, por $750 mil. Embora tal Huang esteja agora listado como proprietário. Então veja, e vai seguindo, né? Então, ali naquela região onde passou o laser, então tem um rosto. Esse cara comprou propriedade agrícola. A China tem expandido isso muito com as propriedades agrícolas que eles estão comprando ao redor do mundo. E nos Estados Unidos fizeram. O Trump prometeu que se ele voltar, né? Parece que o DeSantis também tem uma promessa assim, que se virar presidente dos Estados Unidos, eles vão fazer eles venderem. Não vai ficar com propriedade dentro dos Estados Unidos, os chineses. Veja, Estados Unidos e contra a Rússia, contra a China, estão trabalhando, estão numa guerra de bastidores. E muitas delas não estão mais nem no bastidor. Estão entendendo a pressão como está? E para finalizar esse vídeo, isso daqui é muito importante. Eu falei até no Questiones de Vlog, ó. O povo alemão tem o direito de saber quem nos atacou. O que, que esse cara está falando? Esse aqui é da oposição do Partido Alternativa para a Alemanha? O que está acontecendo, pessoal? Vocês lembram o gasoduto russo, o Nord Stream 1 e Nord Stream 2, que explodiram? Pois é, tem um jornalista americano, o cara ele já ganhou o prêmio Pulitzer, é um cara ferrado, no bom sentido dessa palavra, né? Tipo, o cara é bom no que faz, né? E ele é um jornalista investigativo. E ele disse o seguinte, que segundo ele, a explosão do Nord Stream 1 e 2 foi causada pela CIA, pelos Estados Unidos, usaram como pretexto um exercício da OTAN na região, aí naquele momento que estavam fingindo o exercício, deixa eu voltar a tela aqui, estavam fingindo o exercício, o que, que aconteceu? Eles pegaram, com mergulhadores, foram lá e colocaram explosivos nos gasodutos. Meses depois, eles acionaram esses explosivos remotamente e explodiram os gasodutos. Foi o jornalista que revelou isso. O que, que aconteceu? China e Rússia estão pedindo explicações. A Rússia está pedindo uma investigação. Isso é uma denúncia gravíssima. Por quê? Isto coloca os Estados Unidos contra até a própria Europa. Os partidos de oposição se levantaram agora e estão falando: queremos uma investigação agora. Queremos saber se os Estados Unidos fez isso. Por quê? É um ataque contra a Europa. Por quê? Hoje, escassez de gás, as pessoas estão com problema de combustíveis, gás, por causa dessa questão toda com a Rússia, por causa do gasoduto, e pode ter, e se isso for verdade, né? Por dedução, o mundo fala que isto é o que aconteceu, né? Mas não adianta a dedução, tem que ter provas, e o jornalista está afirmando isso. Então, as investigações vão avançar, Rússia está pressionando, China está pressionando, agora partidos de oposição dentro dos países europeus estão pedindo, porque eles estão sendo prejudicados, e os Estados Unidos podem ficar ali contra as cordas, entre aspas, nesse sentido. Porque seria um país da OTAN sabotando muitos outros países da OTAN. Seria um país amigo da Europa sabotando a própria Europa para defender interesses. Aí a coisa ficaria feia, né? Nesse sentido, pode ter um racha nas relações. E aí a oposição pode se fortalecer, porque governos hoje que estão ali vão continuar alinhados. Você acha que os caras não sabem muito bem o que aconteceu? O cara sabe, mas não vai abrir a boca. Aí a oposição pode ganhar ainda força nesse sentido e as relações podem ficar conturbadas daqui pra frente, tá certo? Bom, deixa aí a sua opinião, se inscreva aí no canal, ative as notificações, entra aí no canal Exploradores da Mente, né? A Simone convidou aí, reforço aqui o convite pra vocês. O link tá na descrição. E ó, tem coisa nova chegando aí. Tem outra plataforma, sabe aquela? Twitch. Link aqui na descrição se você quer ver o Renato de uma forma diferente. Prepara aí. Confere os links na descrição. Forte abraço, que Deus abençoe. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Vivemos tempos sombrios. Os inimigos da verdade tentam sufocá-la de todas as formas possíveis. Nós somos os guardiões da verdade. Nós somos a geração que mudará o Brasil. Com Deus à frente, não há o que temer. Eu sou o Renato Barros. Sejam bem-vindos ao canal Questiones.